meus unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje eu vim fazer um vídeo que eu adoro assistir e que eu acho que vocês também vão gostar, que é truques que toda criança precisa saber. Eu ensinei algumas dicas e truques bem fáceis para se fazer em casa, alguns DIYs que você pode fazer para passar o seu tédio e fica super legal. Então, vamos começar? Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu gostei aqui embaixo e se inscreve no meu canal. E comenta aqui que você gosta, que eu posso trazer mais. Para fazer nossa moeba, a gente adiciona cola branca, da sua quantidade, a quantidade da sua preferência, num recipiente. No caso, eu não vou fazer uma moeba muito grande, então eu não vou pôr muita. Em seguida, você adiciona um pouquinho de espuma de barbear, você pede pro seu pai ou se você não tiver, você compra. Deu, não precisa de muito. Pega um utensílio e mexe, mistura até ficar homogênea. Deu, agora que ficou tudo uma coisa só, ficou bem cremoso, a gente vai adicionar corante alimentício. Na verdade é opcional o corante, mas eu vou pôr porque eu acho que fica mais bonito. Você pode adicionar glitter também. Eu vou pôr corante azul. Deu. E você mistura. Agora que também tá tudo azul, eu vou pegar bicarbonato de sódio e vou pegar um pouquinho, uma quantidade, depende também da quantidade que você estiver fazendo, mais ou menos assim, e adicionar. E vou misturar. Em seguida, você pega água boricada, não pode ser água oxigenada, tem que ser água boricada. E vai adicionando aos pouquinhos algumas gotinhas. Já vai começar a soltar do potinho. Já vai mudar a consistência. Vou pôr só mais algumas gotinhas. E deu. Agora a gente vai pegar na mão. E ó, a minha já não tá mais grudando quase. Já tá bem legal. Agora você já pode brincar com a sua amoeba, que ficou muito gostosa e super molinha. Bom, gente, pra gente fazer nossa massinha, a gente vai precisar de uma vasilha. E a gente adiciona uma xícara de farinha de trigo, que você deve ter em casa. Meia xícara de sal, sal de cozinha mesmo. Duas colheres de sopa de óleo de cozinha. E uma colher de sopa de vinagre. Daí a gente mistura até ficar bem homogêneo. Em seguida, a gente pega água, não tem uma quantidade exata, e corante alimentício, tá bom? Então, a gente pinga o corante dentro da água. E com a nossa colher, a gente mexe e vai adicionando aos pouquinhos, até dar a liga. Então vai ficar colorida a nossa massinha com essa água com corante, tá bom?
Bom, gente, e quando a massinha estiver nesse ponto, que não gruda e nessa textura que dá pra pegar na mão, é porque ela tá pronta e, ó, ela é muito boa de mexer. Mas, gente, ela é temporária, ela não é um negócio pra você ficar guardando e brincando sempre, é pra um momento, porque ela usa comida, então uma hora ela vai estragar. Mas ela é super gostosa pra um dia que você tá num tédio fazer essa massinha, até porque as coisas geralmente vão ter na sua casa. E outra coisa boa é porque caso você tiver uma criança pequena em casa, não tem problema se ela comer, porque só tem coisas ingeríveis. E o corante você coloca alimentício, que daí também não tem problema. E ó, agora ela tá pronta pra você brincar e se divertir. Prontas. Bom, gente, agora a gente vai fazer um brigadeiro para aqueles dias que você tá com uma vontade de um doce e não tem nada em casa. É bem fácil de fazer e você, criança, pode fazer, mas antes fala com seus pais. Você precisa de uma caixa de leite condensado. Você adiciona ela inteira no seu bowl. Tem que ser de vidro, gente, porque a gente vai pôr no micro-ondas, tá bom? Esse brigadeiro é de micro-ondas. Deu. Agora a gente pega uma caixinha de creme de leite e despeja. O creme de leite vai deixar o brigadeiro mais cremoso. Agora a gente vai pegar uma colher de sopa de manteiga, pode ser margarina também, e misturar. Bom, gente, agora que tá quase tudo diluído, a gente adiciona 2 colheres de sopa de Nescau. Se você quiser botar, pode pôr um pouco de cacau, aquele chocolate do padre, que daí não fica tão doce. Mas eu gosto bem doce mesmo. Daí agora a gente mexe até ficar homogêneo. Aceite isso. Depois eu vou tirar o som disso. Tá parecendo Oreo, né? Sim, né, amiga? Tu tem que mexer mais. Só cuida, cuida pra não jogar com... Bom, gente, agora a gente põe no micro-ondas por 2 minutos. E quando bater, a gente tira, mexe e põe mais 2 minutos. A gente tirou os 2 minutos, mexeu e agora vai por mais 3 minutos. Mas você fica olhando porque é bem fácil de transbordar o brigadeiro. Bom, a gente tirou os 3 minutos, mexeu e vai por mais os últimos 2 minutos. Gente, essa é a textura, agora a gente só vai dar uma mexida, vai pôr as bolachas e já pôr na geladeira. Bom, agora que a gente mexeu o nosso brigadeiro, a gente vai pegar bolacha Maria, vai quebrar e vai adicionando no brigadeiro. Isso é opcional, né? Você quebra bem, mas se você quiser comer o brigadeiro normal, tudo bem. Mas na minha opinião fica bem melhor com a bolacha. Esfarela bem. Agora a gente vai dar uma mexida pra não ficar a bolacha só em cima. E vai pôr na geladeira. Bom, gente, a minha mãe ela tá pondo em outra travessa que vai ficar melhor pra gente comer depois. E a gente vai pôr na geladeira pra refrigerar por 1 hora. Bom, gente, tá pronto o brigadeiro e agora a Helena, oi, eu e a minha prima vamos comer, que tá com uma cara muito boa. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei aqui embaixo, se inscreve no canal aqui embaixo. Estamos quase com 70 mil inscritos.
Me siga em todas as minhas redes sociais, é tudo Malu Altman, vai estar tudo aqui na tela e na descrição do vídeo também. E me acompanhe no Musical.ly, que eu tô postando bastante, meu user também é Malu Altman. É isso, um beijão, amo vocês e tchau!